Olá, boa tarde. Começa agora o JTV UFMA. Vamos aos destaques de hoje. Incêndio atinge estabelecimentos no centro de São Luís. Polícia Federal combate tráfico de drogas no interior do Maranhão. A PAI de São Luís realiza a Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla. Em Santa Inês, o EMA forma a primeira turma de educadoras indígenas. E saiba o que muda com a nova regra para taxação de compras online. Esse é o nosso assunto no quadro Sala de Entrevista, com o economista e professor da UFMA, Felipe de Holanda. O nosso telejornal está no ar. Câmera flagra ação de assaltantes em loja de celulares na Coab. Tarifa de energia vai ficar mais cara no Maranhão. Incêndio atinge estabelecimentos no centro de São Luís. Vamos ver agora esses e outros destaques no Giro de Notícias. Incêndio atingiu estabelecimentos comerciais na noite desta terça-feira no centro de São Luís. Uma loja de celulares ficou totalmente destruída. O caso aconteceu na rua São Pantaleão, por volta das 6h30 da noite. De acordo com o corpo de bombeiros, ninguém ficou ferido. As causas estão sendo investigadas. Este é o terceiro incêndio em São Luís nos últimos 2 dias. O motorista de um caminhão morreu após o veículo capotar na BR-010. O acidente aconteceu próximo ao município de Ribamar Fiquene, no sul do estado. Parte do veículo ficou destruída. Uma equipe da PRF esteve no local. Bandidos armados fizeram um assalto em uma loja de celulares no bairro da Coab, em São Luís. A ação foi flagrada por câmeras de segurança. Dois homens entram na loja se passando por clientes e, em seguida, anunciam o crime. Funcionários e outros clientes foram ameaçados. Os bandidos conseguiram levar celulares e os pertences das vítimas. A ANEEL aprovou nesta terça-feira o reajuste anual da tarifa de energia no Maranhão. A partir da próxima segunda-feira, dia 28, a conta vai ficar 10,79% mais cara. De acordo com a ANEEL, um dos motivos do reajuste são os custos, como a compra e a transmissão da energia. Olha, gente, a Polícia Federal está combatendo o cultivo ilícito, né, de maconha no interior do estado. E a gente vai saber mais informações agora com o repórter Robert Oliveira. Boa tarde, Robert. Olá, boa tarde a você e a todos que nos acompanham pelo Jota. Isso mesmo, Ana, a Operação Polígono 5 começou a ser realizada desde o último domingo. Está sendo realizada durante esses dias. A ação acontece no município de Centro Novo, a 268 quilômetros de São Luís. O Centro Tático Aéreo também está trabalhando em conjunto com a Polícia Federal. Ao todo, são 50 policiais federais e 13 operadores do CTA. Ana, até o momento, 15 mil pés de cannabis sativa, que é o nome científico da maconha, foram destruídos. E a operação vai continuar nos próximos dias. A expectativa é que outras áreas de plantio ilegal sejam destruídas, além de serem destruídos também os acessórios que são utilizados nesse processo de plantio da maconha. Ana, essas foram as informações de hoje. Eu volto com você. Obrigada, Robert. A Universidade Estadual do Maranhão, UEMA, formou a primeira turma em licenciatura para educação básica indígena de Santa Inês. O curso, que teve duração de 4 anos, formou 11 mulheres indígenas como educadoras para assumirem a escolarização em seus territórios. Vamos conferir. Enquanto as 11 mulheres indígenas vivem a emoção da conquista do diploma, vem a sensação de poder contribuir com a comunidade. Elas concluíram o curso de licenciatura intercultural da Universidade Estadual do Maranhão. Entre as formandas está a Maria José Guajajara, que ficou emocionada com esse importante momento.
Para nós é uma satisfação muito imensa e uma alegria imensa, que só Deus sabe o quanto o coração da gente se alegra por a gente estar nesse momento aqui nesse espaço, sabendo que a gente vai receber um diploma, que foi difícil, foi, mas a gente chegou aonde a gente queria que chegasse. É a única universidade do Maranhão que oferta curso de licenciatura básica para a educação indígena. Os cursos são a licenciatura da natureza, né? Licenciatura em linguagem e licenciatura humanas. Então nós estamos entregando hoje a diplomação de 11 cursistas da licenciatura humana e licenciatura de linguagem. O curso tem o objetivo de adequar as demandas por professores indígenas formados para as comunidades. Quem atua na educação avalia esse trabalho como um marco no estado. Esse curso do Proetno, esse projeto da UEMA, ele foi de muita importância para nós povos indígenas, principalmente para os professores indígenas, que tiveram que, através desse curso, eles tiveram a oportunidade de ter a sua formação de nível superior e estar contribuindo com o seu povo dentro da sua comunidade. Muito bom, parabéns para elas. Gente, quarta-feira é dia do nosso quadro Quem Entende do Assunto, com os nossos especialistas convidados. Seguimos com a temática sobre dicas de viagem, com o especialista José Panda. Como evitar golpes antes de uma viagem? Primeira coisa que eu oriento é: desconfie de preço muito baixo. Se no site oficial das companhias aéreas está dizendo que um voo de São Luís para Maceió, por exemplo, em julho, que é altíssima temporada, está custando R$2.000 por pessoa, dando R$4.000 total para duas pessoas, e a pessoa está te oferecendo por R$1.000 através de Pix e tu não sabe qual é a empresa, desconfie. Desconfie que a possibilidade de você levar um golpe é muito grande. Outras formas também de você se prevenir é realmente procurar essa empresa que a pessoa está falando, procurar ali no site do consumidor.gov.br ou no site do Reclame Aqui e também ver qual o CNPJ daquela empresa, pesquisa pelaquele CNPJ, veja se é confiável e procure referências para que você tenha mais proteção e mais confiança nesse, para você evitar de cair num golpe. A companhia aérea mudou o meu voo. O que fazer agora? Em via de regra e via geral, eles já vão te dar uma nova opção de passagem aérea. Geralmente já vai chegar no seu e-mail aquele voo e aí você geralmente não precisa fazer nada, só acompanhar ali dois dias antes, um dia antes, entra no site para ver se até não sofreu alteração. E segundo a regra da ANAC, se o voo foi alterado em mais de 30 minutos, você pode, inclusive, escolher outra data para viajar. Então, por exemplo, se você comprou uma passagem para novembro, aquele voo foi cancelado. Você pode viajar em outubro, dezembro, janeiro, dentro do período de um ano da compra da passagem. E se for um voo internacional, a alteração de horário ela tem que ser superior a uma hora. Se sofreu essa alteração, segundo a regra da ANAC, você tem direito a pedir uma remarcação do jeito que você desejar. E o Bumba Meu Boi move multidões, gira economia, desperta a paixão e a curiosidade de turistas, além de representar a religiosidade de milhares de maranhenses. Aqui na UFMA, um projeto de pesquisa tem sido um importante aliado no processo de mapear e manter vivas essas tradições. Vamos conhecer mais sobre o projeto Caminhos da Boiada no quadro Em Dia com a Ciência. Esse é o Bumba Meu Boi, União da Baixada. Há quase 25 anos, o grupo se mantém como um dos baluartes da cultura popular ao ajudar a contar a história do estado por meio das suas toadas. Esse boi começou em 1999, na mão de seu Edmilson Meirelles, lá no Jardim América. Ele não tendo força para dar continuidade no boi, ele passou o boi para mim. Nós éramos muitos amigos, somos amigos. Ele passou o boi para mim em 2005. Em 2005 eu tomei conta do boi e trouxe do Jardim América para o Monte Castelo.
O Complexo Cultural do Bumba Meu Boi é patrimônio cultural e material da humanidade desde 2019. Com tanta relevância social, não seria estranho que essa manifestação recebesse a visibilidade e o investimento que merece. Mas nem sempre essa é a realidade. Falta do dinheiro, a gente tem falta do dinheiro, porque inclusive a gente tem uma sede ali, estamos querendo construir a sede ali, está parada por falta do dinheiro. Mas a gente chega lá, se Deus quiser. O pagamento do Meu Boi é o amor que a gente tem pela brincadeira. No intuito de documentar e manter vivas as tradições maranhenses, a professora doutora Letícia Cardoso, do Departamento de Comunicação Social da UFMA, criou o projeto Caminhos da Boiada. Nós tivemos essa intenção de mapear os grupos, identificar, fazer a georreferenciação desses grupos e, num segundo momento, que é agora a fase atual da pesquisa, estamos fazendo registro de vídeos, fotos, entrevistas, para que haja um banco de dados e que isso também dê mais visibilidade para os grupos de Bumba Boi. Atualmente, estima-se que 450 grupos de Bumba Meu Boi estejam em funcionamento em todo o Maranhão. Segundo o último levantamento feito pelos participantes do projeto, São Luís e região metropolitana contam com cerca de 90 grupos culturais de Bumba Meu Boi. Assim, tudo que a gente faz é se aproximar e pegar as nossas concepções e a partir das nossas visitas, a partir daquilo que a gente vive, a partir daquilo que a gente experimenta, construir. Na verdade, nós nos sentimos construtores e agentes de manutenção dessa cultura, né? Projetos como esse se tornam aliados na manutenção da identidade de um povo que todos os anos abre mão de seus compromissos para fazer acontecer a cultura do Maranhão. Eu posso não ser inteligente, mas eu sou obediente. E saiba o que muda com a nova regra para taxação de compras online. Esse é o nosso assunto do próximo bloco, no quadro Sala de Entrevista, com o economista e professor da UFMA, Felipe de Holanda. Nós vamos para o intervalo, mas antes vamos ver imagens do trânsito de São Luís. Está aí, trânsito um pouco intenso, horário de almoço. Vamos para o intervalo, mas antes você fica com as dicas de português. Olá, tudo bem? Você sabe a diferença entre achar e encontrar? Não? É simples. Use achar para as coisas que você está procurando e encontrar para aquilo que, sem querer, apareceu na sua frente. Por exemplo, se você procura sua carteira, quando ela aparecer, você deve dizer achei. Mas se você está passando pela rua e vê uma carteira perdida na calçada, deve ir à delegacia e comunicar. Olha só o que eu encontrei. E não olha só o que eu achei, porque você não a estava procurando. É por isso que nos shoppings, aeroportos, rodoviárias, etc., eles deveriam mudar a seção de achados e perdidos para encontrados e perdidos. Tchau! Estamos de volta e a gente abre espaço agora para a participação do nosso telespectador com o quadro Você Repórter. Hoje vamos mostrar como foi uma gincana bem bacana promovida por um grupo de líderes surdos de diferentes instituições. Oi pessoal do JTV UFMA. No último final de semana aconteceu a gincana de Libras em uma chácara no Anil. A gincana foi promovida por um grupo de líderes surdos de diferentes instituições, religiosas, educacionais e esportivas, em parceria com a Associação de Surdos do Maranhão, ASMA. Esse evento acontece todos os anos para promover a inclusão. A comunidade surda, que é composta não só dos surdos, mas também de ouvintes, que é como chamamos as pessoas que não são surdas. A edição desse ano reuniu 8 equipes, que disputaram provas como jogos de perguntas e respostas, provas de resistência e agilidade, tudo para valorizar a língua de sinais, a identidade e cultura surda, além da diversão. Na Gincana Amistosa dos Surdos, pessoas fluentes na Libras e iniciantes puderam interagir num clima de descontração.
Muito legal, e agora eu quero fazer um convite para você de casa participar também do nosso telejornal. Manda seu vídeo para a gente, pode ser o registro de uma forte chuva, algum flagrante, um evento cultural ou de inclusão, como você viu hoje. Usando a câmera do seu celular sempre na horizontal, você nos mostra o que acontece à sua volta. Os contatos aparecem aqui na sua telinha. E está na hora de conhecer mais uma iniciativa social com o quadro Fala Comunidade. Em São Luís, na periferia do bairro Coroadinho, um projeto social vem fazendo a diferença na vida de jovens mulheres negras. O repórter Robert Oliveira apresenta agora para a gente o projeto Casa das Pretas. Oi, oi pessoal, boa tarde a todo mundo que está acompanhando a gente aí pelo JTV UFMA. Hoje é segunda-feira. Como de costume, você já sabe, nossa equipe de produção sempre atenta a toda e qualquer iniciativa que surja dentro das comunidades e que ajude a transformar a vida das pessoas que moram nela. Hoje, eu e o meu parceiro de externa Juarez Lisboa estamos mais uma vez aqui no Coroadinho para conhecer um pouco mais sobre a Casa das Pretas, um espaço que foi criado aí pelo coletivo Mulheres Negras da Periferia, aqui na região do Coroadinho, que é um polo aí formado por mais de 37 comunidades. Esse coletivo, desde 2019, atua bastante aqui nessa região, com ações tanto de assistencialismo quanto aí de promoção do empreendedorismo, também acesso à cultura, ao esporte, ao lazer. É sobre isso que a gente vai conhecer agora. Seu Juarez, me acompanhe. Esse espaço físico foi inaugurado pelo coletivo em 2022, no ano passado, e aí então, a partir de então, eles têm um espaço físico para sediar todas as ações e atividades que eles realizam. É o que a gente vai conhecer agora no Fala Comunidade. Vamos lá? O Casa das Pretas é um projeto aí que surgiu da iniciativa e da inquietação de jovens mulheres negras aqui da favela do Coroadinho. Por esse motivo, eu vou conversar com quem esteve desde o começo aí à frente da organização e do surgimento dessa iniciativa da Casa das Pretas aqui no Coroadinho. Vou conversar agora com a Meire Flor, também conhecida como Nega Flor aqui na comunidade do Coroadinho. Meire, você esteve aqui desde o começo, o projeto surgiu lá em 2019. Eu queria que você dissesse o que levou vocês a criar esse projeto. Eu sei que foi uma inquietação, mas uma inquietação a partir do quê? O que motivou vocês? Quando a gente iniciou os diálogos em torno da criação de um coletivo que pudesse discutir a pauta antirracista, foi muito, nas nossas falas vinham muito a questão da invisibilidade da mulher negra periférica em outros espaços de fala. Então, foi a partir dessa necessidade, dessa inquietação, que a gente resolveu, eu e juntamente com outras meninas pretas aqui da comunidade, fundar o coletivo Mulheres Negras da Periferia. Olá, a gente vai conversar agora com a Ingrid, que vai falar um pouco mais aí sobre os outros projetos que acontecem. A gente estava conversando lá com a Meire, ela falou um pouco sobre a parceria com a CUFA, né, com a entrega aí de cestas básicas aqui na comunidade, mas além desses projetos mais assistencialistas, tem outros projetos também aqui, né, no Casa das Pretas. Eu queria que você, Ingrid, me explicasse um pouco mais que outros projetos são esses que vocês têm e os outros que vocês ainda vão implementar. Então, nós temos agora o que está acontecendo na casa, é o projeto da capoeira, que acontece todas as terças e quintas, a partir dos 6 anos, que é voltado para crianças, adolescentes, adultos, e as inscrições ainda estão abertas, então quem tiver vontade pode vir, pode se inscrever e já participar. Temos também o nosso curso de tranças, que nós tivemos a nossa primeira turma no ano passado, e agora serão abertas novamente a nossa turma. Nós tivemos também, no decorrer do ano passado, o projeto Caminho das Pretas, que foi voltado para falar sobre o racismo estrutural, o racismo ambiental, para falar sobre essas questões nas comunidades. Tivemos também a Bike Anjas, né, que foi para ensinar as pessoas que nunca aprenderam a andar de bicicleta, que tinham vontade, mas nunca tiveram essa oportunidade. E agora nós estamos com a gravação da websérie também sobre esse projeto, para que a gente possa apresentar esse projeto para outras pessoas que não tiveram oportunidade de conhecer. Nós temos também o Quintal das Pretas, onde a gente realiza eventos, tambor de crioula, rodas de conversa,
onde a gente também está com a ideia de fazer o nosso Arraial das Pretas, agora para as festividades juninas. Nós temos também o Cine Coroadinho, que iniciou com essas sessões de cinemas itinerantes acontecendo nos bairros aqui do Polo Coroadinho. E agora nós estamos com o projeto de montar a nossa sala aqui dentro da Casa das Pretas, para que o pessoal da comunidade tenha também esse espaço. Porque já que a gente não consegue chegar nesses espaços em outros lugares, o espaço ele vai vir até nós. Então, nós temos esse projeto de montar o Cine Coroadinho e para que ele seja aberto para a comunidade. A Jéssica vai explicar um pouco mais para a gente, seu Juarez, e quem está acompanhando a gente aí pelo JTV UFMA, sobre a possibilidade de outras pessoas participarem aí como voluntários. Não é isso mesmo, Jéssica? A Jéssica é voluntária, na verdade, todas as pessoas que trabalham aqui, que atuam, né, nesse coletivo, são 100% voluntárias. A Jéssica é uma delas. Eu queria que você explicasse para quem está assistindo, está interessado aí em participar, em ajudar de alguma forma, como que faz para entrar em contato? Todo mundo pode participar? Isso, gente. Todo mundo pode participar, ser voluntário do Coletivo de Mulheres Negras da Periferia. Entre em contato no nosso Instagram, @coletivo de Mulheres Negras, e aí podem entrar em contato conosco para poder se voluntariar. Eu entrei aqui como voluntária, hoje faço parte da coordenação do coletivo. É um prazer fazer isso tudo aqui, né? Então, sejam bem-vindos, sintam-se à vontade. O coletivo ele fica aberto dia de terça e quinta, das 8 às 11. Muito obrigado, viu, Jéssica, pelas suas informações. Então, fica aí o convite mais que feito a todo mundo que está acompanhando a gente aí. O pessoal aqui do Coroadinho já sabe da atuação, né, do coletivo Mulheres Pretas na Periferia, Mulheres Negras na Periferia e a Casa das Pretas, que é essa sede. Mas quem está acompanhando a gente que não é dessa comunidade, mas que queira conhecer, pode também entrar em contato lá nas redes sociais das meninas do Casa das Pretas e, né, conversar para perguntar quem tiver alguma dúvida. E se você, gente, que acompanhou esse projeto até aqui e gostou dele tanto quanto eu, se você conhece algum projeto tão legal quanto esse aí na sua comunidade, que também ajude a transformar a vida e a realidade das pessoas, pode entrar em contato com a gente através dos canais que aparecem aqui na sua tela. Quem sabe na semana que vem é o projeto aí do seu bairro que aparece aqui na tela do Fala Comunidade. A gente fica por aqui. Até semana que vem. Parabéns a todos do projeto. E para você que gosta de comprar mais barato de forma online, preste atenção nessa entrevista. A jornalista Luísa Rabelo conversa agora com o economista e professor da UFMA, Felipe de Holanda, sobre o que muda com as novas regras de taxação de compras pela internet. O Ministério da Fazenda publicou recentemente uma portaria que cria novas regras para compras internacionais pela internet e também traz aí isenção de impostos. Sobre esse assunto, a gente conversa agora com o professor do Departamento de Economia aqui da UFMA, o professor Felipe de Holanda. Boa tarde, professor. Boa tarde. É um prazer recebê-lo aqui. Para a gente começar, eu queria saber que isenção é essa, de que imposto. Explica para a gente como é que vai funcionar. Olha, essa portaria do Ministério da Fazenda de 1º de agosto, ela estabelece isenção na importação de bens até 50 dólares, né? De empresa para pessoa física, né? Uhum. De pessoa física para pessoa física, e você tem uma isenção, mantém a isenção que havia, de 60% do imposto de importação. E aí eu queria saber o que, que motivou, talvez, a Receita a fazer essa mudança. Olha, em meados de junho, o governo tinha anunciado que passaria a cobrar essa, inclusive para essas compras pela internet, abaixo de 50 dólares. Mas isso teve uma repercussão muito grande, porque, evidentemente, tem um aumento do preço final do produto. E houve pressão, inclusive a primeira-dama se envolveu nessa discussão e o governo voltou atrás. Agora, o que é interessante é que houve uma mudança nas regras que pode favorecer o aumento da arrecadação, que tinha um problema grande de fiscalização, e principalmente no que diz respeito à tributação pelos estados. Então tem essa relação aí com a reforma tributária? É isso? De uma certa forma, sim, né? Quer dizer, o governo
restabeleceu, o Ministério da Fazenda, Receita Federal, restabeleceu a isenção para compras pela internet abaixo de 50 dólares, mas está exigindo uma nova conformidade das empresas. Aqui a gente está falando de empresas que são grandes, digamos assim, têm muitas operações com o Brasil. Essa conformidade tem a ver com o seguinte: em primeiro lugar, as empresas, quando estiverem vendendo o produto, elas têm que divulgar o que é o preço básico do produto e o que o consumidor vai pagar de impostos. Então, esse já é um aspecto que, aliás, eu acho que deveria, a exemplo de muitos países, como por exemplo os Estados Unidos, países europeus, de você discriminar o que é o preço básico, o que é o imposto, porque assim o cidadão ele passa, inclusive, a cobrar uma melhor utilização do imposto, né? A outra coisa é, então, que haja essa discriminação de preços, que seja informada a Receita Federal antes do envio do produto, né? Então, são medidas para melhorar a fiscalização. E aí, para a gente finalizar, eu queria saber, com a sua experiência, o que é essa isenção, essas novas regras, representa no bolso do consumidor? Olha, sem dúvida nenhuma, em relação à situação que havia anterior, quer dizer, vai haver um aumento do preço final dos produtos, porque, no mínimo, você vai cobrar mais ICMS, né? Então, o que você tinha antes era uma situação em que essas empresas vendiam os produtos e entregavam como se fosse de pessoa física para pessoa física. A própria Receita Federal estima que é mais ou menos 7 bilhões ao ano a perda de arrecadação que ela tem com essa isenção de 50, dos produtos até 50 dólares. No entanto, nós vamos ter a cobrança do ICMS, se de fato as regras valerem, se houver uma melhor fiscalização. Então, tende a haver um aumento no preço do produto, né, vai impactar o consumidor final. Agora, eu acredito que é importante isso, inclusive no que diz respeito à isonomia, às condições de competição dos produtores nacionais em relação aos produtos importados. Professor, muito obrigada por suas explicações. Ana, eu volto com você no estúdio. Obrigada, Luísa. Obrigada também ao professor Felipe de Holanda. E o nosso telejornal fica por aqui. Para rever nossas entrevistas, reportagens e quadros, basta acessar o YouTube e o Instagram da TV UFMA. Acompanhe também o resumo com as principais notícias do dia no programa Destaques JTV UFMA, às 18h30. Uma ótima tarde para você.